Oh boy, give me a second, guys, give me a second. The screen is not good. Come on. Oh my God, man. Give me a second. This is going to be a pain in the ass. Bro. Okay. Done. I think he's done. Are you there, Guardel? Tell me if he's good now. Yeah, I need to check that. I need to check that. I don't know why. I don't know why it's perfect match. I mean, I don't know why. I need to see that. But at least he's 30 FPS now. No lag so far. At least that. Let me see. Why is not? Yeah, I can't do nothing, unfortunately. I don't know how to do this. How to fix this, I mean. Yeah, Juan, yeah, man. Do you know how to fix this, Quadra? I can't seem to do this. Como é que estás, Juan? Há quanto tempo, mano? What about now? Is it nice now?
What about now, Guarda? Nope, still bad. You sure? You sure, Guarda? It looks horrible, though. It looks very bad. The quality is horrible, though. Oh my God, the quality. Oh, never mind. Never mind. Let me see. Well, it's at least on 30, at least on 40, 480p. Looks good, right? E aí, João? Caralho, João, o ecrã tá uma merda, mas foda-se. Já estiquei, já fiz tudo, ficou assim, foda-se. Mas pelo menos está a 30 fps. Goddammit! At least it's 30 fps. No lag. Hopefully. Are there items here? Let me see. You sure is it good, Quadra? At 480p, is it good? Unless I had it on Windows mode, but I'm not sure if that would fix. Okay, I need to check for items. Really? Okay. If you say so, man. If you say so. Oh shit! Oh shit! Doggies! Oh my God, get out. What? No! Son of a bitch. No! Get out! Jesus. I can't believe I got hit there. By the way, those remind me of the dogs from Resident Evil 5. With are they head split? They look split. What? By the way, Quadra, does she looks at items as well, like James? That's all I want to know. Does she looks at items you can pick? She should, okay. That's all I wanted to know. Oh, of course, it's lock. Oh, I need to go there again. I need to go there again. God damn it. Wait, she's looking at something. What are you looking at?
Are you looking at the door? What? She's looking at the door? Really? So she looks at the door as well. I see. She looks at the doors. Ela tá olhando pra porta também. There's nothing here, dude. There's absolutely nothing here. Yep, there's nothing here. Nothing at all. God damn it, man! Come on! I'm going to get... Oh! God damn it. Really? Okay, take that. There's an... Jesus. How many of them? How many enemies, man? At least those guys are very slow. At least that. Now, the doggies is another story. I'm sure they are fast. They are really fast. Oh, God damn it, dog. What the fuck is that? Oops. She fell down. First dead. I see. Oh! That's scripted. Ah! So that's scripted. I see. Nightmare. She's pretty though. I'll give her that. She's pretty. Just her clothes is not pretty. Ah, music. Dad, it's me. Yeah. Sorry I didn't call sooner. Yeah, I guess. What's her name? I forgot her name. Anna? Oh, I didn't get that thing you asked me to. Cheryl? Okay. Okay, I will. Peter? I love you too, Dad. That's strange. Because I know that Harry is going to appear in this game as well. Heather, I need to speak with you. My name is Douglas Carland. I'm a detective. Oh, the detective. I remember him. Really? Well, nice talking to you. Yeah, ele vai aparecer, certeza. Eu lembro que ele aparece. Mas ele está bem diferente, mano. Não, isso não, João. Eu só sei que ele aparece. Diferente com óculos agora. O gajo virou tosga. Isso é o que eu sei. Isso é muito importante. É sobre a sua birth. I'm not interested. Eu também sei que esse detetive é chato como caralho, é uma melga, mano. Uma melga do caralho. Are you still following me? Do I have to scream? Sorry.
I'll wait here. Pronto. Olha essa música, mano. Nice music. Ah, save point. By the way, I install PS2 audio for this game and voice acting. People say that PC voice acting is horrible. It's very bad. So I install a mod for this. What? Really? Ah, leap through the window. I see. Okay. Bora. Oh my God, man. Nothing here? Okay. What kind of sprint is that? What kind of jogging is that, Heather? What the fuck is that? Que porra? Mano, que maneira de correr é essa? Me explica. What kind of jogging is that? Nice, I like this kind of place. Map. Your footsteps are very loud, Heather. Jesus. You are going to alert all enemies with those boots. Fucking hell. Jeez, man, your footsteps are so loud. Caralho, mano, o espaço delas são... Everything is broken, man. I don't have a knife anymore, right? No, what's this? Pedal. Just a lucky charm, but then he told me to take good care of it and never take it off. It is supposed to be a reference to Silent Hill 1. Isto é suposto ser uma referência ao Silent Hill, o primeiro Silent Hill. What the hell are that noise? Everything's broken, man! Carajão! Já estou aqui, mano. Pois tens aula das duas, é, João? Já estou a ver que estás a gostar de matemática, não é, João? É matemática é fixe, mano. Eu por acaso gostei, mas já não lembro muita coisa. Opa, uma pistola. We got the end gun. Nice. Huh? What? What kind of enemy is that, man? What the fuck is that? Ugh. What the fuck? Wow, really, Heather?
Really? Get the hell away from me! Shoot it, damn it! So this thing doesn't die. What? What? What the hell just happened, man? What the hell is this thing? Just stomp it. Just stomp on it. Come on, Nether. Stomp it in! Ah, trabalho em grupo, mano. Isso é uma monstra. I kill it. Yes, you kill it, man. Oops. I just missed a lot of... God damn it. Porra é essa, mano? Oh! Are those handgun bullets? Yes, they are. Let me see. Oh, that's interesting. The inventory is much better in this game, I see. Much more organized. Inventário para... Ah! Fiquei sem bolas! Claro! Caralho, jogo! Aquelas bolas contaram! Foda-se, mano! Aquelas bolas contaram! Espera aí que ela está a olhar! Aonde? Para onde é que estás a olhar, Ether? Where are you looking at, Ether? Is that the item? Really? Oh, she's looking at the dead body. Está aí para o corpo, foda-se. Yeah, I know. Oh my god, that's going to fuck me up, man. The fact she looks at everything. Not just items, everything. That's going to fuck me up. I just know it. What? There's nothing here, man. Oh! Need to find a map. This area, yes. Yes, you need. Oh! Map? Map? Caimon! Caralho, mano, olha o tamanho dessa. Olha o tamanho dessa merda, mano. Caralho. Oh. Puta que pariu, mano. Olha o tamanho dessa merda. Big place. Oh, I see stairs. It's... Let me see. Pois, estou a ver que sim, João. Mas eu vou ter que verificar todas as portas. Procurar por... Hã? Ah, é um elevador, isso, mano. Nem reparo. Ela não tem lanterna. Não tem lanterna não, mano. Caralho! Ela tinha lanterna no início, mano. Como assim? Ok. Tem mais duas portas aqui. Aqui, não é? Não. Por acaso tem ali uma porta no fundo. Deixa eu ver se funciona. Ah! Confusão, mano. Porra! Ok. Está ali mais duas. Esta.
Não consegui porra nenhuma, mano. Ah, tá tuchado, mano. E aí? Tá um bocado escuro, né? Não tem lanterna. Ah, aquela porta vai. Ah, não cheguei a ver aquelas portas ali. Ah, mano. Não, mano. Não. Tem ali uma porta. Hã? Tem aqui uma coisa, mano. Que é isto? Ah. Estou a ver. Esta porta não funciona, não. Ou melhor. Porra, Eta! Abloca essa merda, Eta! Mano, essa câmera não é nada. Caralho, mano! Quantidade de queijo tem aqui? Corre muito, Eta! Just corre! Corre apenas! Corre! Pelo visto não tem nada ali. Era isso aí, mano. Será que aparece agora um item aqui, mano? Sim, engraçado, né? Ah, e pode voltar aqui também. Olha que engraçado. Pois. O detetive já não deve estar ali, porra. Tá bem, João. Boas aulas, mano. Puta que pariu. Hã? É, fugiu, bagulhou tudo agora. What kind of jogging is that, though? That's so easy to avoid, though. That's good. That's a good thing. At least they are very easy to avoid. I'm going to the stairs over there. Yes. I see what you got here. What the hell is that, man? What the hell is that, Quaza? What kind of enemy is that? Jesus, man. This is a very confusing map. I'm going to try explore everything in this map. Yes, I'm going to. Ah, I see. So I can't go there. Guess the second floor is the only way. I need to kill that though, because I need to check the doors. What? Jesus.
needed to kill that though. Everything is locked. How many doors are here, man? Are you kidding me, man? What did I pick to? Oh, you have beef. I need to check if there's more items here. Are there anything else here? Okay, I see. There's nothing more there. Hey, Quaza! Does those beefs work for every enemy or just the dogs? Oh, you can defend yourself. That's interesting. You can defend yourself. That's very cool. There's something. Really, Heather? Wow, really? Come on. Don't be like that. Oh, boy. I see. Which door was it? Over there. Oh boy, get off.
Dude, they are so slow, man. Thank God for that. They are so slow. No. Thank God for that. So some doors work. Wow. Actually, some doors. Wait, is that to pick the key? Really? That's to for the key. Spread. Oh? What are you looking at, Heather? What? What's the point of that? What was the point of that? Oh boy, get out. There's two of them. Wow, really? That's so weird. Olá, Toby! Olá, amigo! E aí, amigo? Estou bem, mano. E você? Como é que está? Seja muito bem-vindo, mano. Seja muito bem-vindo, irmão. Como você está? Eu espero que isto seja para apanhar a chave, não é? Deixa eu ver. Apanha a chave com essa merda. É isso aí, mano. Infeliz, mano. Ok. E esta chave é para onde? Best sellers. É para uma loja de livros, mano. Para uma biblioteca. Para uma livraria, digo. Ah, caralho, mano. Onde é que estava isso? É ali, não é? Deve ser ali. Deve ser ali. Estás a brincar, não é? Ele volta. Estás a brincar, mano. Sai daqui, mano. Pelo menos dá para desviar deles, pelo menos isso. Não! Eta! Não pares! Não pares! É aqui, né? Pronto! Nem estás a olhar, é. Ah, estás a olhar para uma balas de pistola. Sim, dá cá, dá cá. Cá que eu quero isso. Show. Show. Só tinha isso.
Tô me sentindo isso. Era aí que eu tava pra uma coisa aqui, mano. Mano, por que que isto diz todos? Ah, é por um puzzle, certeza. Certeza que é por um puzzle. Isso deve nem for a puzzle. Oh boy. Porra! Puta que pariu. Puta que pariu. Jesus. Puzzle. First puzzle. Ok. What? E aí, William, bom dia, mano. Seja bem-vindo, mano. Como é que estás? Já estou aqui fodido, William. Primeiro puzzle, mano. Já estou perdido, William. Caralho, mano. Porra, peixe puzzle. Tô fodido. Puta que pariu, mano. Puzzle. Porque ainda estás mal, mano? Que merda, mano. Mas já tomaste o remédio, William? Não sei se o Toby ainda está aí, mano. Caralho, mano.
Não faço uma mínima, mano. Puta que pariu, mano. King Lear. Caralho. Isso é foda, mano. A minha mãe também andou com esse problema da coluna, mano. Muito foda, mano. Isto pode sair da cadeira, Willam. Pode dar um jeito. Está muito tempo na cadeira. Pode dar esse jeito das costas. Eu nunca li o Shakespeare, mano. I never read Shakespeare, so it is. Quase, I li, man. It is just have, does this have to do with Shakespeare? Because I never read Shakespeare. I don't know the stories. I might need to. I might need to. Wait. Oh boy. Olha isso, William. Oh, Will, já uma vez já leste o Shakespeare, mano? Já uma vez leste Shakespeare? Tá que pariu, mano. Puta que pariu, mano. Tá de brincadeira, não é? Dois polos, mano. Puta que pariu. Mano, isto tem a ver com o Shakespeare, mas eu nunca li o Shakespeare, mano. Porra, não dá, mano. Eu nunca li o Shakespeare, mano. Eu não percebo nada disso. Só que isso é para quem leu o Shakespeare. Porra, jogo. Eu nunca li o Shakespeare, irmão. Olha isso. Ah, não. Eu vou ver na internet. Vai pro caralho, mano. Vou ver na internet, foda-se. Caralho, mano.
Puta que pariu. Ok. É. Ah, é. Yeah. Pois é. Vai pro caralho, nem pensei. Eu nunca li o Shakespeare, vai tomar no cu. Tá quieto, porra. Ok, então espera aí. Já tenho aqui. Primeiro é o 1. Hã? Ok, primeiro verso é o 4. Primeiro é o 4. Depois é o 1. 1, 3, 3, 5 e depois o outro. Vai tomar no cu, não vou. Não, é a hora que crescer, mano. Tem a ver com o papel que está ali, ó, William. Não é a ordem que crescer, irmão. Então. Está a brincar, não é? Como assim? Ah, mano, tá de brincar, não é? Como assim, cara? Eu meti como tá lá no cojo, porra. Porra, cara. Mesmo assim não tá. Não deu, mano. Como assim? Ah, mano. Cara, ok. Primeiro é o 4. Tava bem, mano. Primeiro é 4, depois deu 1, 3, 5, 4, 2. Oito, três, cinco, dois. Depois é o código para a porta, mano. Mano, esse jogo é maluco, mano. Oito, três, cinco, dois. Ah, chupa lá, mas este puzzle vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Olha isso, William. Hey, wait, what's going on? Where is everybody? Those weird monsters? They've come to witness the beginning. The rebirth of paradise, despoiled by mankind.
What are you talking about? What are you talking about? Don't you know? Your power is needed. How should I know? I am Claudia. Claudia. What? Remember me. And your... Pode lembrar a velha do primeiro jogo, William. Also, that... A líder do culto. The one who will lead us to paradise. Lembras-te, William? Acho que há no visto. Não chegaste a ver aquela veia. It was the hand of God. Wait! Não. Parece a Ashley, mano. Essa gaja faz demorar um bocadinho a Ashley. A roupa e tudo, mano. As botas, a saia, cabelo loiro. Só faltava a camisola laranja. E aí, Eduardo, como é que estás, mano? Bom dia. Eu estou a ouvir qualquer coisa. Não sei o quê, mas estou a ouvir qualquer coisa, porra. Fechado. Tem porta daqui também. É. Como é que está, Eduardo? Ah! Nada. Never mind. Mano, o que é que tem aí? Eu tô ouvindo qualquer coisa, porra. Puta que pariu, mano. Eu tô bem também, Eduardo. Também tô bem, irmão. Seja bem-vindo, mano. Tem qualquer coisa aqui, mano. Não me vai mentir. Não tenho. Olha essa música, mano. Então que pariu, mano. Essa música tá me deixando paranoico, caralho. Ah, vou para o elevador. É para o elevador. É para ir ao elevador, porra. Ah, não, tem ali uma porta. Espera aí. Não abre. Claro. É para ir para a porra do elevador. Porra? Velocidade desta porra. Ah, não vou usar aquilo, não. Não é a estática, quer dizer que tem um inimigo perto, mano. Mas eu não vou ter isto, não. Tem um bicho qualquer aqui, mano. Há quanto tempo, Eduardo? Ainda faz lives na trova, Eduardo? Olha isso, William. Que porra é essa, mano?
Not even a kid could believe in this. What the porra é aquela? Carai, mano, ela tá no elevador. Carai, mano, olha isso. Já que eu tenho que matar essa porra. Ah, carai! Então, oh, Eduardo, o que se passa, mano? Puta que pariu. Sai da frente, cara! Vou morrer, mano. E aí, João? Caralho, Eduardo, que é uma merda. Porra! Por que tanto cão, mano? Ah, mano. Vou morrer para estas merdas. Vou morrer, mano. Já tá amarelo, mano. Porra! Cala-te! Caralho, ali não dá nada. Olha o tamanho desse. Sai. E aí, João, bem-vindo em volta, mano. Caralho, João, olha isso, mano. Tá a brincar, não é? Ah, passei por aquela porta. Que legal. Passei por aquela porta. Não. Eu vou para baixo. Para a esquerda. Primeiro. Não! Ai! Não fixe. Não! Apanhei essa porta! Porra, mano! Já tô morrendo, cara. Ah, podia usar isto, mano. Eu posso usar isso. Nem me esqueci, mano. Eu posso usar isso para distrair os cães, mano. Podia ter usado a porra do bife, mano. Eu posso usar o bife para destruir os cães, mano. Foda. Mano, eu usei a pistola. Ah, não. Espera aí. Eu tenho que ir ver. Eu usei a pistola sem querer, mano. Então, cara. Deixa-me tentar aqui uma coisa. Eu tenho que ver qual é que é o botão para usar o... a cena, mano. Ok, vou equipar aquilo. Ah, já está equipado. Eu tenho que ver qual é o botão para isso.
Não? Ah! Ah! Já sei. Já sei. Jogo é foda, mano. Vai, põe a carne aí, põe. Simplesmente mete a carne aí. Eu espero que ela usou carne, não é? Se ela não usou, fico puto. Ai, o cão fica distraído, mano. Olha isso, o cão fica mesmo distraído, irmão. Fica mesmo distraído. Mano, o que está aqui? Ah, és tu. Não és assim tão mau. Esse bicho não é assim tão mau. Aquele bicho não é tão mau, mano. Caralho, mano, tá escuro aqui. Então espera aí. Tem uma coisa que não tá bem aqui. Eu tenho dois botões para o mesmo sítio, mano. Supplies. Supplies, ficas neste 10. Pronto, deixa eu ver se funciona. Estás a brincar, não é jogo? Estás a brincar comigo, jogo! Porra, jogo! Como assim não gravaste? Ah, jogo filha da puta, não gravou, mano. Que jogo filha da puta. Sim, salva essa porra, porra. Caralho, mano. Porra. Agora sim, porra. Gastei um bife à toa, né? Talvez a minha piroca chegue lá para cima, mano, para puxar a escada. Porra, é só usar a piroca, mano, para chegar lá acima e puxar a escada para baixo. Querer, mano. Mas ela não tem piroca, infelizmente. Foda. Peraí. Mas quanto bicho tem aqui, mano? Porra! Um bocado exagerado, não? Três! Juntos! Três aqui juntinhos! Sai daí! Sai daí! Sai daí! Opa! First aid. And the bullets. Opa! Aí sim! Sim, já gosto.
Boa! Uma flashlight, mano. Já temos uma flashlight. Já temos uma lanternazinha. Boa. Tenho que usar, não é? Infelizmente vou ter que usar essa merda. Valeu a pena vir aqui. Bleach. Não sei para que serve isso, mano. Oh, William, olha isso, mano. Jumpscare. Caralho! Puta que pariu, mano. Mano. Puxa, que mano. Isso sim, mano. Isso. Caralho, mano. Puta que pariu, mano. Caralho, mano. Isso sim, mano. Isso é que é terror psicológico. Puta que pariu, mano. Pera aí. Vira para ali, câmara. Pelo menos eu estou bem longe, mano. Caralho! Ah, tamanho deste sítio, mano. Ah, não, mano. Agora eu também. Puta que pariu, mano. Puta que pariu, mano. Puta que pariu. Essa foi boa. Estava à espera dessa, mano. Caralho, mano. Tá bem, Will, tá bem. Opa, espera aí. Está a dizer que eu agora tenho menos, levo menos danos, é? Ela corre menos. Ela corre menos, mas vai proteger. Engraçado. Ela corre menos. Ó João, tá aí, mano. O que é mais importante? Proteção ou velocidade? Que caixa, João?
O que é que eu apanhei? Eu não sei, nem vi o que é que apanhei. Ah, que. Mas porquê, William? É, está a pedir a atualização, mano. Não tinha nada ali, mano. Só aquilo. Sai da frente, cara. Ah, tô preso. Aí é foda, mano. Pô! Ah, mano, não. Perder assim à toa, não, mano. Perder assim à toa, não, mano. Porra. Que olha o barulho, Eduardo. O barulho que ele faz é que é um porra. O barulho que ele faz é que é estranho, mano. Ah, estou aqui outra vez, mano. Estou aqui outra vez, irmão. Puta que pariu. Também acho que sim, William. Acho que a velocidade é mais importante, né, mano? E aquilo não protegeu assim tanto. Para ser sincero, não protegeu assim tanto. Eu preciso de qualquer coisa para chegar ali, mano. Porra! Nem a minha pioca chega lá cima, mano. Para puxar aquilo. Caralho! Foda! Não é assim tão comprido, não. Muito foda isso, mano. Ah, tens de ativar isso, mano. Mano, eu pergunto por será que está aqui a pedir para eu deixar isto ligar. Eu me pergunto. Mano, eu não sei o que é isso, o Bleach. Eu não sei o que é isso. Deixa eu ver o que é. Bleach. Ah, já. Ah.
Oh, William, olha esta. Olha isto, William. Olha. Olha agora, William. Caralho, mano, esta tá boa. Esta ficou boa. Esta ficou boa, mano. Puta que pariu. Vai. Get it. This is way too gross. Enfia a mão aí, porra. Who would even think of doing something so disgusting? Porra, enfia a mão lá dentro, porra. Não é assim tão mal, não. Porra, enfia. Agora já percebi. Isto é para esta merda, mano. Como é que eu vou fazer isso, mano? Ah, tá a brincar, não é? Então para que serve isso, porra? Eu não sei. Eu não sei se precisa de alguma coisa, mano. Larga-me, sua merda! Porra! Oh, William, olha esta aqui, mano. Olha esta aqui, William. Ah, espera aí. Aqui está o colete. É, está ali. Mas dá para apanhar outra coisa aqui, mano. Não sei o que foi. Ah. Olha isto, William. Olha aí, mano. Ouve com atenção, William. Era, mano. Essa. Puta que pariu, mano. Imagina se tivesse o volume no máximo. Imagina quem jogou essa parte com o volume no máximo. Caralho, mano. O jogo é fodido, mano. Não. Tá. Espera aí. Ah, não posso salvar. Que legal. Ah, posso sim. Vou salvar, foda-se, não quer saber. Sai! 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 Eu tenho que ver se tem abrigo. Eu testei tudo, mano. Foda isso, mano. Eu tenho que ver se teste tudo ou não, mano. Olha isso, cara! Ah, não vi isso. Tá fechado, tá fechado. Sai daí!
Mano, eu só não estou a perceber como é que se limpa a sanita, mano. Tem uma maneira de limpar isso, mano. Já não sei como é que é. Não sei. Ela não quer limpar isso. Sai daí, sai daí. Mano, foi tudo para ali, show. Deixa ver se funciona. Tem alguma coisa aqui. Sai! Sai! Que eu estou vivo! Eu tenho que ir para aquela porta. Bora. Será que agora dá, mano? Deixa eu ver. Vamos ver. Ah! Sério, mano? Como é que vais usar isso? Olha isso, mano. Vai usar a cabine para puxar a escada, mano. Ah, pois. Faz sentido. Isso! Aí sim, porra. Inteligência, mano. Muito bem. Hã? Fechado. Fechado. Puta que pariu. Porra de barulhos! Olha isto, mano! Puta que pariu! Para, cara! Porra! Fudeu. Ele está atrás de mim, porra. Olha isso, mano. Vou morrer. É. É justo, não é? É muito justo. Sai da frente, cara. Hello, Jessica! Hello, Jessica! I'm so happy to see you here, Jessica! Equip them. Please! I'm stuck! Tô preso, mano! Tá só unfair, mano. Olha, Jessiquinha. Oh, yeah, I'm here again. Thank you.
Is everything all right, Jessica? I'm fine too, Jessica. I'm glad to see you here. I'm really glad. I missed you on my streams. I really missed you. Okay. Puxar isso outra vez. I'm going to pull that down again. Queres biscoito, mano? How is your holiday, Jessica? It's until 11, right? It's until 11. Enjoy your holiday, Jessica. There's still, you have still 6 days. Or 5 days, I mean. Left. No. What? Yeah, you heard Daddy. You're welcome, Jessica. I'm so glad you enjoy it. Queres biscoito, William? Mano, tem aqui save. There's a save here, mano. Of course I want to save. Yeah. So you where am I now? I'm here. At least there's no enemies here. At least there's no enemies. Pelo menos não tem inimigos aqui. So you are holidays from work and class, Jessica? Is that right? Or are you still having class? Oh boy. Walnut. Manoj. Why there's a walnut there? Okay. I haven't tried this door, right? No, acho que não tentei esta porta, deixa lá ver. Não dá, mano. Também não dá para usar. You can't use it, mano. Sim. Let me try something. Can you go up? Of course. There's a... Claro que tem bicho aqui, mano. Mano, olha o tamanho disso! The size of this map, man! Oh boy, he's right there. Oh my god, he's right there. Of course, there's a rock. I'm back here. Estou aqui outra vez, mano. I don't understand. There's another bathroom there. I need to try that bathroom. But there's a dog here. The dog is right there. Oh my god, leave. The dog is right there. O
cão estava mesmo ali. Did absolutely nothing there. Hey Jessica, do you know what this is, Jessiquinha? Do you know what this is, Jessica? This, bleach. I don't understand what this for. It says for to clean toilets, but I don't understand. I really don't. É verdade, William. Pô, o mapa, este mapa é gigantesco, mano. Well, at least the dog is... Pelo menos o cão está distraído. Yes, horror. Barbecue dog. There was a kid in his stomach. Oh my god, Jessica. You don't like horror, right, Jessica? I'm so sorry, Jessica. I know you don't, you dislike horror. Yuck. I don't know what's this for though. I need to look for locked doors. I see. Tinha uma chave dentro. Estava uma chave dentro do estômago do cão, William. Oh, first aid. Yes, please. Anything more? Anything more? This is a nice place though. A nice restaurant. But now there's a huge problem here. There's a code there. Oh boy. Leave! Just leave. Just leave. I don't know what's that noise though. I wondered if Crispinoise would play this, Jessica. He like horror, right? So... I want. He said he never played this. Never. Oh my god. I need to see if there's items here. I'm just going to. Ah, there's items here, yes. Oh my god. Yes, really, Jessica. He told me he didn't play Silent Hill and he likes horror, so I wonder if he would play this. E aí, Albert Porsche, tudo bem, mano? Would be nice. I'm sure you will enjoy this. Like this. Why is the beef not working? That's... Why there's so many of them there? Why? That's unfair! I'm stuck! I'm stuck! I need to see if there's really nothing here. Wow, olha isso!
Leave me alone! I'm dying. I'm dead. I'm going to die! Okay, there's nothing. There's absolutely nothing. Just heal. There's only heal there. I think it's worth it. Eu vou apanhar a... There's a Hilden Bullets. I will pick those. I will definitely pick those. You don't like horror, right, Chechiquinha? Do you get scared easily, Jessica? You can tell me, Jessica. Olá, Yanni! Olá, amiga! Como é que estás, querida? Boa tarde, amiga! Como é que estás, amiga? Damn it. Leave, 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 leave! Yes! Okay. Oh my god, he's right there! Ah, you don't like it. Ah, I'm so sorry, Jessica. I'm so sorry to hear that, Jessica. Ah, estás em casa, hoje estás férias, amiga. De folga, né? Ou de folga. Aí sim, amiga. Aproveite. Aproveite enquanto pode, amiga. Okay, I need to think here. I need to think here. I have this key, but... I have this key, I don't know what it's for. It doesn't say anything. Eu não sei para que serve esta chave. Parece uma chave de cacifo, de armário. This looks like a locker key. Or a shutter key, I don't know. Ah, está tudo bem com a sua mãe, amiga. Eu espero que esteja tudo bem com a sua mãe, amiga. E as melhoras para ela, está bem? As melhoras para a sua mãe, amiga. Deus esteja com ela. Sim? Ok. Não. Ah, não funciona. Já não funciona. Ok. Que porra, mano. Isso é uma porcaria mesmo. As melhores para ela mesmo. E se Deus quiser que ela fique bem, sim? Deus que esteja com ela. Ai! Ai! Oh, deste aqui for. Aí o aqui der. É para isso que era a chave. Ok. Opa, tens Ilia. Heal? Heal drinks. Yeah! How many? How many? One. Five. I have a lot of heals. Tenho muitas curas. Que bom. Steel pipe. I forgot what I need that for. Eu esqueci para que serve este tubo. It's a weapon. It's a weapon. I see. It's a weapon. Huh? I don't think it's effective though. Eu penso que não seja efetivo. Ah, tijolos a café. Assim. Assim. Oh boy. Oh my god. Wait a minute, what?
Meu Deus. I don't know what's in there. There's nothing here. Não tem nada aqui. Ah, tem aqui. Espera aí. Detergent. Wait a minute. Espera aí um minuto. Já que isso... Ah! Ah! Tem para limpar a sanita. This is to clean the toilet. Wait. Ah! I see, já percebi. Já entendi. Meu Deus. Ainda estás aí, William. Nothing more. What's this area? Wait, what? I don't trust it. Não confio nisso. I don't trust it. Something about this seems off. What? Que é isso? I see. Those are butterflies. I haven't tried every door though. Let me. Eu não testei todas as portas ali. Espera. Oh boy. Careful. Oh boy, no! Asshole. Filha da mãe. Pretty nice of... Ai. Tem uma porta aqui... Para com isso, câmera! What the... What the hell is that? Que é isso? Oh my God. I haven't tried that door over there. I'm going to try. Oh boy. Nice try. Let me try this door. Okay, it's broken. It's broken. Está tudo chato. Opa, espera aí, tem aqui outra porta aqui. Ok, isso. Uh-huh.
Ah, I see you there. I see you. I'm going just to pass you, okay? I need to save the game, please. Thank you. É verdade, mano. O barulho é muito... O barulho é muito esquisito, William. O barulho daquele bicho. Eu nem vou desperdiçar balas neles. Porque eu juro que aquela porcaria deve levar muita bala para cair. Juro. Ou melhor, acredito. Ok. Eu tenho que ir à casa de banho, mano. Eu já me esqueci onde é que era a casa de banho. Era lá embaixo. Mano, olha isso, William. Mano, tem um buraco aqui. Tem nada aqui, mano. What? Este jogo, mano. There's nothing there. What about this side? Cuidado, não caia. Caralho, William, olha isso, mano. Grande buracão, mano. É por isso que esse jogo é muito lixado, mano. Ah, ela cai. Shift jumps down. Ah, interesting. É bonequinho, tão giro. Tão bonequinho com estrelinhas nos olhos. Que engraçado. Ai, Jesus. Ok, tem mais bicho aqui. Eu tenho que ir à casa de banho, já me esqueci. Ah, é por ali, por ali, por ali. Vai, passa. Oh my... Não, não, não fiques preso. Mano, isso é lixo. They are so weird. Estão muito esquisitos, mano, nestes bichos. E eu tomei dano. Ah, não. Não vou tomar este dano. Eu tomei o dano ali, ok, ó. À toa. Aí os tios deixam a chiquinha. Nice. É aqui. Será que agora dá? Será que agora já posso limpar? Can I do this now? What? Why not? Are you kidding me? I still need something. Ainda preciso de qualquer coisa. Como assim, mano? Se calhar não é esta sanita. Maybe it's not this toilet.
Let's try this one. Vamos experimentar neste. Nope. Still not working. Ainda preciso de qualquer coisa, mano. I still need something. Caralho, William, isto é muito grande, mano. O mapa é muito grande, mas também faz sentido que é um centro comercial, mano. Então eu tenho que ir para ali, para cima. Que legal. Não sei, mano. Eu tenho que ver, mano. Tenho que ir à procura, William. Opa! Eu tenho que ir para a ventoinha, mano. Eu penso que tenho que ir à ventoinha. Tinha lá um botão, mas eu tinha medo de carregar no botão. Eu já me esqueci para onde é que é. É por ali, vai por aí. Prontos. Tem uma porta por aqui. Ah, tá aqui. É, eu vou ter que fazer uma coisa aqui, mano. Aqui. Oh boy. Então qual era o objetivo disso? Meu Deus, mano. Eu nem sei que bicho é aqueles, mano. Estou perdido, mano. Já não sei para onde é que é para ir agora. Está a brincar, não é? Como assim que me acerta essa merda? Olha o barulho, William, aqui. Este jogo não é maluco, é malucos, mano. Só os malucos jogam isto, mano.
Aqui tem mais. Eu pergunto se tem alguma coisa ali, mano. Experimenta o terceiro piso. Mata! Morreu! Pelo menos o cão morreu. Já estou a ver que essa merda tira muita dano, não é? Tchau, William. Caralho, William. Certo que matei, mano. Matei essa bosta, mano. Oh! Mas eu perdi vida ali, mano. Eu não vou perder vida ali, não, mano. Tomei um grande dano ali, mano. Este bicho é lento, mas bate bem. É engraçado, mano. Tudo que seja lento é o que mais dano tira, não é? Faz sentido. É Jessiquinha! Ai, ai, acho. I think Jessica went to Christmas. E aí, Aninha? Comentários, amiga?
Como é que estás, Aninha? Meu Deus. Aí sim, amiga. Tá de brincar, né? Mano, o cão. O cão é que é fodido, né? Pelo menos só veio. Como é que tá o Afonso, Aninha? Como é que tá o Afonsinho? O cão é fodido, mano. Ela é lenta pra ter com essa porra, mano. Pois é, deixa eu ver. Ah, tá fechado. Que legal. Tem mesmo. Não entendo, cara. Esta porta está fechada, não é? É. Esta porta não dá. O barulho que esse cão faz, mano. Quantas balas tem? Ah, tem muita. Tá de brincar, mano? Porra! Vai pro caralho, cão! Da puta do caralho! Porra! Vai pro caralho! Eu não vou tomar esse dano. Não. Que cão arrombado, mano! Ah, pois tem. É verdade isso, amiga. Eu também já ouvi falar, já vi, tinha visto isso. Mano, é muito arrombado esse cão. Batman no cu, caralho! Porra, mano, não sinto caralho, porra nenhuma, mano. Esta pistola é uma bosta de caralho. Eu irei fazer outra vez sim, amiga. Eu irei fazer outra vez sim. Porra! Tem nada aqui. Merda é essa, não tem nada aqui. Ah,
não tem nada aqui, porra. Ah, agora ficaste aí preso, não é, sua merda? Vem cá, sua merda! Vem cá! Seu filho da puta! Vem cá! Tu não passa daqui, sua merda! Parece o cão do Resident Evil 5. Vai. Toma. Toma. Caralho. Tem nada aqui. Que porra estava o cão a comer, mano? Estava a comer um... What? Ah, pelo menos limpei essa área, foda-se. Pelo menos isso. Só que não estou mesmo a ver o que é para fazer. Eu estou perdido. Estou perdido. Vou só matar eles para ver o que é que tem aqui, né? Vou só ver o que é que tem aqui. Tem que ter qualquer coisa. Ah não, Afonso, não falo no Resident Evil 4, mano. Estou farto dessa porra. Eu vou botar um descanto nisso, mano. Ah, estás a jogar Dead by Daylight. Aí sim, amiga. Vou só ver se, não, se tem alguma coisa mesmo aqui. Se não tiver, volto atrás, foda-se. Eu não sei se tem qualquer coisa aqui. Não parece que tenha. Não parece que tenha qualquer coisa, mano. É, não tem nada, mano. Tem porra nenhuma. É, o Resident Evil 4 com enjoativo, mano. Tive que dar um descanso. Ah, está a brincar. Não tem nada, mano. Absolutamente nada! Ah, então foda-se! Tem nada, mano! Só tem a tomar dano, manada, e gastar bala. É isso que tem. Vá tomar no cu, jogo!
Eu não faço a mínima para onde é que eu tenho que ir, mano. É, o 204 está muito injútil, mano. Já estou a ver que... Será que eu salvo aqui? Vou salvar aqui, foda-se. Não faço a mínima para onde é que eu tenho que ir, cara. Tá foda, viu? Ora, ali em cima... É, tem nada ali, mano. Só tem dois caminhos aqui. Tem o elevador, mas o elevador não funciona. Duvido que funciona. Ah, cabrão. Tem nada aqui, mano. Sai! Mano, tem que ser alguma coisa aqui. Não é possível. Tem que ser alguma coisa aqui, puta que pariu. Tem que ter uma coisa aqui, pô. Não tem nada, mano. Não dá. Não entendo, mano. Não entendo nada, mano. Não entendo, mano. Não funciona nada.
Oh, it's okay, Jessica. It's alright. It's alright, Jessica. You mean your PC, Jessica? Or your mobile phone? Ah, sim, oh, matou, oh, Eduardo, o meu computador não aguenta, mano. O Resident Evil 1, 2, o 2, eu queria o remaster, mano. Jogar o remaster, não quero jogar os originais. Estou a guardar para jogar os remasters depois, mano. I don't understand. I just don't know what to do. Wait. Are you kidding me? Oh my God. I wonder if I think I know what to do. Oh boy, eu acho que já sei o que é para fazer. There has to be something here, right? Oh boy, he's right there. Tô perdido, mano. About this door. I think I have a idea. Acho que já sei o que é para fazer. Não faças isso. Então, aqui só aquela porta é que funciona, não é? É.
Vou ter que ir por ali. Caralho, mano. Caralho, William. Olha esta parte, William. I can't believe this. Será? Será que eu estou a pensar, cara? Deixa eu ver. Vamos lá ver se dá. Esta merda estava apagada, porra. Maybe if I do this. Ah! Que merda, mano! Agora é ligar a ventoinha, mano. Vai, liga. Será que já posso? Ah! Olha isso, William! Funcionou, porra! Boa! William, olha aí, William. Tá a ouvir, William? Puta que pariu. Caralho, 30 so many bullets. Tanta bala. Beef jerky. Nice. Que delícia! Eu não sei se ouviste aquilo, William. Caralho, William. Você me pula? Porra, tamanho dessa merda. Ah, ali vai para o telefone. Já entendi. É por ali. Ah, mano. É, só tem tudo.
Morreste? Morreu. Morreu sim. Show. Já estamos a fazer progresso. Já estamos a fazer progresso. Não estou a gostar deste sítio, mano. Não estou a gostar daquele sítio. Não estou a gostar daquele sítio, irmão. É muito grande. Óbvio. Mano, que sítio é isso, pô? Ah, tem que o... Claro, bora. Já que estamos aqui, por que não? Tem alguma coisa aqui, mano. O que é isto? Ah, espera aí. Isto é para isto. Ah, o que é que tinha dentro daquela noz? Uma joia. Uma joia, mano. Tinha uma joia dentro da noz. Olha isso. Ok, onde é que eu estou? Estou aqui. Puta que pariu, o cão já me viu, mano. Puta que pariu, cão, merda, cara. Eu mereci essa. Não dá para ver que é um buraco, mano. Eu mereci essa. Caralho, mano. Ainda bem que só vem, não é? Tomar no cu. Sai daqui, cão. Ah, caralho, que da puta, mano. Que da puta de cão, mano. Fudeu, cara! Cão chato, mano. Olha! Caralho, mano, que bicho é esse? Meu Deus, mano. Já sei para onde é que é para ir. Yeah.
por aqui. Não é por aqui, cara. Oh, meu, tem ali uma porta, mano. Talvez. Não é por aqui. Ora bem, vir para a esquerda. Tu não estavas aí, cara. Afonso, bom dia, mano. Eu estou bem contigo, Afonso. Já estou bem consigo, meu irmão. Bate, mano, com um foda-se. Como é que está, Afonso? Ora, eu preciso... não, é por ali. Caralho, mano, está daqui, caralho. Olha, não vai acertar, seu merda. Aí sim, Afonso. Hoje acordou cedo, irmão. Hoje acordou cedo, irmão. Ora, eu preciso de ir para ali. Já que dá? Ah! Olha essa música! Ias fazer uma live, irmão? A sério, Afonso? Já tem internet boa, mano. Olha essa música. Não faço isso. Mano, essa música... Eu não estou a gostar dessa música. Mano, que é isso? Ah, não. Tá a brincar, não é, jogo? Tem que ir para ali. É isto mesmo, jogo. É sim, mano. Aí sim, mano. Finalmente, não é, o Afonso? Finalmente foi arrumada. Não, mano, não. Vou ter que descer esta escada, mano. Tá de brincadeira, espera aí. Deixa-me curar, então.
Não estou a gostar disto. Estás a brincar, mano. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda. Olha a merda. Olha a merda. Caralho, Afonso. Jogo fodido, mano. Ah, não. A escada foi-se. Fudeu. Um chefe. Vem um chefe. Chefe. Tem alguma coisa atrás dela. Nada a brincar, só com pistola, mano. Fodeu, fodeu. Olha a música. Meu Deus, mano, o que é isso, cara? Ô, William, olha esse merda. Quer aí, William? Onde é que ele tem? Onde é que ele tá? Onde é que tu estás, cara? Ah, tá ali. Fudeu. Música foda, mano. Fudeu! Ai! A música, meu Deus, essa música.
she looks like Ashley Graham. Oh my god, that's so true, Jessica. I thought of Ashley as well at first. That's really true, Jessiquinha. She looks like Ashley for sure. Only the jacket is different. Where are you? Oh, you are there. Oh boy, get out! Oh my god. He's so creepy. How many shots he's going to take? Sei lá, Afonso. É uma minhoca gigante, mano. Ai, ai, ele está atrás de mim, mano. Está atrás de mim. Essa música é muito foda. Parece música de God of War, mano. Ok, ele está a ficar mais rápido agora. Merda. Eu espero ter bola suficiente. Que bicho é esse, mano? Minhocão. É o minhocão do Freio do Verduguinho. It's the shopping mall just like before. Jesus. Am I back? Yes, you're back. Thank God! Já voltou ao normal agora, mano. Puta que pariu, mano. Ainda bem, mano. Voltou tudo ao normal. Agora é só encontrar a munição que eu preciso. Ah, é para aqui, é para ir para ali. Entendi. Mas está fechado. Seria show se tivesse munição, não é? Estou a ver que não vai ter munição nenhuma. Fia! Feia! Tem que ir por ali.
Peraí. Tá tudo fechado, mano. Ah, vou sair do... Eu vou sair do centro comercial, mano. Show. Yeah, vou sair do centro comercial, mano. Que delícia, cara. Ah, não, espera aí. O que é que tem aqui? Um save. Um save! Show. Não gastei muita vida naquele bicho. Gastei foi munição para caralho. Vou matar aquela bosta. Mas tem aqui munição. Ora isso. Show. Nice. Muita nice. O que é isto? Beef jerky. Beef jerky. Se aquela porta funciona, deixa eu ver. Não. Doesn't work. Wait. Vou só outra vez, não é? Já que agora apanhei os itens. Prontos. Nunca jogaste isto, Afonso? Ah, pois, tu nunca jogaste, não. Depois te vi... Tu viste, foi, não foi? Viste no YouTube. Eu acho que a Jéssica já não está aí, mano. É por isso que ela não te responde, irmão. Ou então ela não gosta de ti, mano. Ela não gosta de ti. Sim, hoje à noite talvez veja, sim, mano. Hoje à noite tem. Gosto, cara, mano. Isso acontece, irmão. Pô. Tá tudo fechado. Ah, mas esta porta não tá. Ela tá olhando para aquela porta. Então espera aí. Tá bem, Afonso, tá bem, mano. Só ver se esta porta abre. Duvido, deixa eu ver. Ah! Ah, mano, não fui ali, porra. Vá tomar no cu, jogo. What just happened? You must be one of them. What did I do? And what do you mean by one of them? You're in on this with that Claudia, aren't you? Claudia? What about her? She asked me to find you, that's all. So you are one of them. Claudia did all that? Look, I was just hired to find you. I'm not on anybody's side. I don't know anything about this. Why don't you start by telling me what happened here? That monster. What the hell was that? I don't know any more than you do. All I know is that things are getting really screwy around here, and I got a weird feeling it's got something to do with me. Maybe you're just an innocent bystander, but I can't feel sorry for you because you dragged me into this. You know, if you hadn't found me... What are you talking about?
What's so special about you anyway? If I knew that, I wouldn't be so. Essa música, mano. Música da hora. But I know there's something. Mano, essa série só tem música da hora, né? Something I've been running from and forgot for a long time. What should I do? Hell if I know. Desenrasca-te, foda-se. Ah, não. Eu vou botar atrás, mano. Eu tenho que ver o que é que tem naquela porta. Porque aquela porta dava para abrir, mano. Eu vou ver o que é que tem lá. Vou só ver o que tem lá. Onde é que era? Era esta aqui, mano. Ah, afinal não dá, mano. Ah, vai tomar no cu, jogo. Tu me enganou, jogo. Ela tava olhando pra essa porta, porra. Ah, vai tomar no cu, jogo. Porra. Que trollagem. Que trollagem. Realmente dá para passar isso. Ah, o metro, mano. Nós vamos para o metro. E não tem mapa para este lugar. Que legal. Não tem mapa disto, mano. Vai ser ilegal, não é? O metro. O que é que será que vai ter no metro? Pois, eu ainda não fui ver ali. O que é que tem ali? O que é que tem deste lado? Fechado. E aqui? Olha o tamanho deste lugar, mano. Ah, está fechado. Mano, cu. Tomar no cu. Guarda enquanto a porta, porra. Ah, mapa. Estou a ver que olhas para ali, não é? É, olhas para aí. Entendi. Não, então é porque tem qualquer coisa aqui, mano.
Está tudo partido. Olha o tamanho deste lugar, mano. Puta que pariu, mano. Nem o item. Aí é foda. Não tem nenhum item aqui. Porra! Vai dar merda. Opa. Mapa. É, temos um mapa agora. Olha o tamanho de... Tamanho deste lugar, mano. Que isso? Mano, barulho esse. Caralho, mano. Fudeu. Eu vou ter que ir pra onde tá o som. Caralho! Meu Deus, tamanho deste lugar! Tem um bicho aqui, não pode ser. Vai dar merda. Caralho, puta que pariu, mano. E ouvi aquele barulho, mano. Ah, quem é que se atrevia a ir para aí, mano? Que jogo, mano. Esse jogo é de malucos. Não é possível. Ah, salva aí. Caralho, William. Tá tudo chato, mano. Ainda tem mais para baixo, mano. Tamanho desse metro. Tem alguma coisa aqui. Não é possível. Que é que já tem aqui, mano? Olha o tamanho desse. Porra! Ainda tem mais lugar para ir. Ah, mas aqui está fechado. Espera aí. Ah, este é um cadeado. Eu preciso do... Daquela porra. Como é que chama aquilo que corta as correntes?
Bora, William. O que é que será que tem aqui embaixo, William? O que é que será que... Tem cão. Já vi que tem cão. Carai, William, puta que pariu, mano. Que lugar grande, viu? Eu nem sei para onde é que eu vou, mano. Mas vou por ali, deixa eu ver o que é que tem aqui embaixo. Aqui não tem nada. Mano, ainda tem mais para baixo. Ainda vai mais para baixo. Meu Deus, mano. Olha aí. Deve ser, cara. Não. Ih, mano, espera aí. Ah, não. Oh, William. Ora vi o metro. Ora vi o comboio, mano. Para me atropelar. Para me acolher. Eu não te disse. Morri. Tinha que falar. Falei e levei. Toma. Opa, que é isto? Ah, não, vai ter fantasmas aqui, mano. Vai ter fantasmas. Vai ter fantasmas. Eu não vou descer desta vez. Não vou ser tão burro. Só vi, só. Mano. Não estou a gostar nada disto. O jogo é muito trollado, mano. Eu ia subir o outro lado, mano. Ai, meu Deus. Que jogo trollado. É muito trollado, mano. Que...
Mano, este barulho. Meu Deus, mano. Este jogo é muito foda. Tem fantasmas aqui. Suspeito não é deste lado que eu tenho que vir, mano. Não! Sai daí, sai daí, sai, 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 sai. Não deixas aí, não. Agora vou para o outro lado. Talvez tenha alguma coisa. Tem lá a cura. Apanha a cura. Depois tem que ir aos cães. Uma cura aqui. Ah, dá para descer pelo outro lado. Espera aí. É para eu descer para o outro lado. Espera aí. Não vais tu lá não, jogo. Se deixar, né? Deixa eu ver. Tem qualquer coisa aí. Ah, tem cães. Tem que usar a pistola, né? Ah, já entendi. Dá para desviar dele. Tá bem, ô Fonte, tá bem, mano. Este jogo é muito arrombado, né? Para de roer a minha perna, pô! Vou morrer. Ela é muito lenta com essa porra do túnel.
Não tem jeito, tem que ser com a pistola. Porra. Vim aqui para nada, mano. Vou ter que ir pro outro lado. Ah, mas se é assim, posso. De trás. Ah, dois. Ah, quantos tem aqui? Ah, ainda tem mais para baixo. Claro que tem. Para cortar a. Isto é para cortar aquelas correntes ao William. Puta que pariu! Bicho chato!
Eu já me esqueci de onde é que é essa porra. Ah, é para o outro lado. É para aqui. Deve ter inimigo aqui também. Certeza. Não confio nisso, mano. Muito sossegadinho, William. Está muito sossegado aqui, mano. Não estou a gostar disto. Ah, tem um comboio aqui. Mano, eu não sei se isso foi cá fora ou se foi no jogo, este barulho. Estou imaginando coisas. Vai dar merda. Shotgun shells. Shotgun. Ah, tem uma shotgun aqui. Shotgun, mano. Caralho, mano. Vai dar merda. Eu vim aqui para a shotgun. Que isso? Olha isso, mano. Tá puto.
Fudeu. Ah, mano, não. Calma, não. Tudo muito calma. Pô. Oh.